levou à criação deste hub foi, essencialmente, que nós acreditamos que para liderar uma tecnologia revolucionária como o 5G é preciso pôr uma infraestrutura ao serviço da criação de soluções que se baseiam em 5G. E é fundamental que esse espaço exista, não existia, e decidimos ser pioneiros na sua criação. Nós estamos a disponibilizar as funcionalidades mais avançadas, as funcionalidades que vão chegar à rede produtiva de forma instantânea e de forma muito fácil de aceder às empresas, aos criadores que quiserem ter um contacto mais próximo com o 5G. Este espaço é mais do que um espaço, é um verdadeiro ecossistema de inovação que pretendemos ver materializado aqui para materializar também todo o benefício que o 5G pode trazer às empresas e à sociedade.